já. Mokuso, fecha os olhos. Hajime. Concentração. Respira. Relaxa. Yame, pode abrir. Vamos lá, repitam com a sensei. 1. Determinação. 2. Moral. 3. Desenvolvimento. 4. Senso comum. 5. Paz. Shomeni. Ei. Tem Shokotajin? Sensei ni. Ei. Onegai shimasu. Otagai ni. Ei. Os. De pé. Kiritsu. Ei. Os. Oi, pessoal. Espero que vocês estejam bem. Esteja tudo tranquilo por aí. Se cuidando. Na aula de hoje, nós vamos precisar de 3 garrafas, tá bom? Ou pode ser 3 sapatos, qualquer objeto que você tenha em casa que possa estar utilizando, tá bom? Então, vou colocar aqui. Eu peguei a garrafa de produto de limpeza daqui de casa. Vocês podem pegar qualquer coisa, tá? Não tem problema. Então, vamos lá. Garrafa número 1, a gente vai fazer um golpe. Garrafa do meio, outro golpe. E a outra garrafa, outro golpe. Então, cada garrafa a gente vai fazer um tipo de ataque, de luta, tá bom? Então, vamos lá. Perna direita à frente. Na primeira garrafa, nós vamos fazer 5 ataques Kizamizuki, com a mão da frente. Então, a perna da frente desloca e volta. Ok? Braço da frente esticou, soco, voltou. A outra mão fica na guarda, fica aqui no kamae, tá? Então vamos fazer a movimentação. Vamos lá, 5 ataques. Ichi, um, ni, dois, san, três, chi, quatro, go, 5. Beleza? Vamos lá. Segunda garrafa. Vamos trocar o golpe. Agora vamos fazer o golpe com a mão de trás. Gyakuzuki. Tá? A outra mão puxa o rikite. Mão de trás avança, perna de trás continua. A perna da frente continua indo e voltando. E agora a perna de trás, ela vai dobrar o joelho para baixo. Então vamos lá, 5 também. Ichi. Ni. San. Shi. Go. Aê, vamos para outra garrafa. Agora aqui a gente vai juntar os dois, o primeiro e o segundo. Então vai ser 2 golpes, mão da frente, mão de trás, em uma contagem. Vamos lá. Ichi, 1, 2. Ni. San. Shi. Go. Aí, vamos voltar para a primeira garrafa. Agora a gente vai trocar o lado, tá? Vamos treinar o outro lado. 5 Kizamizuki. Ataque com a mão da frente. Então, movimentou. Ichi. Ni. Deixa a outra mão parada na guarda, tá? San. Shi. Go. Aí, vamos pra outra. Gyakuzuki. Ataque com a mão de trás. Ichi. Ni. San. Shi. Go. A última, vamos juntar. Kizami e guiar. Movimentou. Ichi. Ni. San. Shi. Go. Aí, yame. Dá uma relaxada. Agora, sensei vai mostrar pra vocês esse golpe que a gente acabou de fazer, tá bom? Só para que não ocorra nenhuma dúvida. Então, Kizamizuki. Ataque com a mão da frente. Tô na guarda, na posição do kamae, de luta. Avanço. Perna de trás, ponta do pé e volto. Esse movimento. Giro o quadril, voltei.
Ah? Gyakuzuki. Perna de trás para baixo. Perna da frente para frente. Ó. Voltou. Esticou. Voltou. Beleza? Um, dois. Kizami e Gyaku. Cada soco desse em uma competição vale um ponto. Ou no rosto, ou peito, ou barriga. Essas são as regiões que a gente pode estar atacando em uma competição. Tá? Kizami é no rosto. Gyaku pode ser rosto, peito, barriga. Tudo bem? Então tá bom. Treinem aí, tá? Osso.